Gente, hoje a gente vai fazer um bolo simples e rápido. Vamos lá? Aqui já está adiantado 3 ovos. Gente, botei 3 ovos. Agora a gente vai botar aqui 3 colheres de margarina ou manteiga. Certo? A gente agora vai passar, né? Vamos lá. Vamos agora botar uma xícara de leite. Temos 3 ovos, 3 colheres de margarina, uma xícara de leite. Vamos agora botar uma xícara de açúcar. A gente vai bater tudo junto. Certo? Dar uma batidinha. Botar o fermento. A gente vai botar uma colher de fermento. Certo? Vamos dar uma batidinha agora. Vamos botar um pouco de sal, né? Um pouquinho de sal. E eu vou acrescentar mais uma xicrinha de açúcar, né? Meia xícara, né? No caso é 1,5 xícaras de açúcar, 1 de leite, 3 ovos. E depois a gente vai botar o trigo, gente. Vamos agora acrescentar, gente, meia xícara, né? No caso foi 2 xícaras e 1,5 xícara de açúcar, né? 3 ovos, 2 colheres de margarina. Gente, agora a gente vai botar 1 xícara de trigo, né? Vamos botar, acrescentar logo 2 xícaras de trigo, né? Aqui eu botei 3 ovos. Uma colher de fermento, um toque de sal, 1 xícara de leite, 3 colheres de margarina, né? E 1,5 xícara de açúcar. Desculpa aí, tá? Que é assim mesmo. Vamos dar uma batidinha. Muito rápido e fácil de fazer. Que benção. Vou pegar mais outras. Pronto, gente, eu botei 2 xícaras de trigo. Agora eu vou completar as 3, né? E fica um bolo rápido, né? A gente vai dar uma passadinha agora. Vamos lá. Pronto, vamos ver como é que tá. Ótimo. Agora a gente vai dar uma xícara de chocolate. Maravilha, gente. Muito gostoso. Se prepara. A gente vai dar uma mexidinha para ajudar. Que beleza. Aqui. Olha que maravilha, gente. Gente, agora a gente vai montar a forma, né? Tá? A manteiguinha. Ou manteiga ou óleo, gente. Certo? Peguei o guardanapo, né? Pronto, gente. Já acabei de passar. É com o guardanapozinho fica mais rápido, né? Pronto, vou botar o
a massa aqui. Acabei de botar a manteiga, gente. E agora tô botando o trigo. Passar, né? Gente, agora a gente vai passar mais um pouquinho. Vamos ver. Que maravilha. Oh, beleza. Agora a gente vai montar, né? A gente já acabamos de passar. Vamos aqui. A forma já tá com a margarina, né? Ou manteiga, que você preferir, o óleo. Você monta. Que maravilha, gente. Vamos agora botar no forno. Pronto, o bolo tá pronto, né? Aqui, gente, eu vou repetir novamente, né? Porque a gente passando, né, fez um pouco de barulho, de zoada. Então, vou repetir. Aqui tem 3 ovos, 3 colheres de trigo, 3 xícaras de trigo, tem 1 colher de fermento, 3 colheres de margarina, 1,5 xícara de açúcar, 1 xícara de chocolate, 1 toque de sal, gente, e 1 xícara de leite. Amém? Gente, veja como o bolo está. Eu já acabei de tirar da forma, né? Vamos lá. Vamos partir nosso bolo. Que é fofinho, gente. Oh, beleza. Veja que maravilha de bolo, gente. Oh, que legal. Um bolinho. Olha. Chocolate, gente. Que beleza, né? Que você gostou, se inscreva, dê seu joinha. E Vida de Sítio e o canal da Nida tem muito mais, ok, gente? Até logo. Um bolo rápido e prático de fazer. Amém? Fica com Deus.